Salve, salve, meus amigos, RCN Esportes está no ar. Ô, diretor, você sabe o que está completando hoje um ano de existência? RCN Esportes, no dia 2 de agosto de 2021, entrava no ar aí o seu programa esportivo. Que coisa boa, hein? Um ano no ar aí. Eu quero agradecer sempre a sua audiência, agradecer a sua companhia. A gente faz o que pode para levar a informação do mundo esportivo para vocês, tá certo? Bora começar então? Bora começar! No último final de semana aconteceu em Campo Grande o Campeonato Estadual Sub-23 de Atletismo e novamente os nossos atletas fizeram bonito. No último final de semana, os atletas de Três Lagoas estiveram no Campeonato Estadual de Atletismo Sub-23 em Campo Grande. Novamente, o resultado foi surpreendente. Três atletas de Três Lagoas irão compor a seleção de Mato Grosso do Sul no Campeonato Brasileiro, que será disputado em Cuiabá entre os dias 16 e 18 de setembro. Ana Laura Pereira Cordeiro conquistou o título de campeã e estabeleceu o novo recorde do campeonato estadual ao vencer os 400 metros com um tempo de 59 segundos. Pablo dos Anjos Vicente, da Escola Afonso Pena, conquistou a primeira medalha de ouro na prova dos 800 metros com a marca de 2 horas e 6 minutos cravados. Camila Inês Cardoso conquistou 2 medalhas de prata na prova do arremesso de peso e lançamento de disco.